Otto, Josefânio. Acredite na magia do Natal. Com amor, tudo vai passar. Esse é o tema da festa de encerramento aqui do Colégio Unisus. O programa Circulação vai mostrar a emoção que está sendo este evento. Aqui o Nazik não me deixa mentir, acreditar na magia do Natal, eu acho que é o que nos faz mover ainda mais em momentos como este, um ano atípico, porém, eu acho que a gente só tem que agradecer, né, Nazik? Com certeza, eu acho que a gente só tem que agradecer mesmo. Anderson, obrigado por prestigiar a gente mais uma vez. A gente está nesse evento de encerramento de ano aqui do Colégio Unisus, mas a gente tem que agradecer. Essa pandemia veio realmente um ano muito atípico, muito difícil, mas eu acho que é nesse momento que a gente mostra a nossa força, a nossa fé e o nosso trabalho. E o Colégio Unisus, com toda a equipe, eu tenho que agradecer minha equipe pedagógica, a direção, coordenação e todo o corpo docente e funcionários. Fizemos um trabalho brilhante, que é destaque. O sistema didático ETAPA usou nossa escola como referência para as outras 300 escolas no Brasil, na referência de atividade remota, né, do ensino online. E a gente fez um trabalho 100% do tempo, os alunos com o professor ao vivo, sem redução de carga horária, sem redução de dias letivos, e essa é a obrigação da escola, dar o melhor, e os resultados estão aí. Os alunos realmente tiveram uma evolução, o presencial é muito importante, a gente está sentindo falta, mas esse evento com essa magia do Natal nos traz esperança. Esperamos, se Deus quiser, no começo do ano voltar presencial e que todas as escolas possam voltar, porque a criança precisa dessa convivência, precisa ver o colega, precisa estar na escola, mas mesmo não podendo por motivos maiores, a gente fez a escola estar com elas o tempo inteiro. Pois é. Olha, o programa Circulação se fez presente em muitos, sim, desses momentos durante a pandemia. E a gente percebeu, eu e o programa Circulação, do cuidado, do carinho, e você não deixou a peteca cair. Os eventos realizados durante a pandemia foram assim, cara, de impressionar. E eu via o contentamento, a felicidade dos pais, dos alunos. Eu acho que serviu também como lição, né? Pra gente se reinventar. É, a lição pra se reinventar mesmo. Porque se nós somos bons, nós somos os melhores, somos primeiro lugar no Enem, nesse momento, no susto, foi o que a gente fez. A gente se planejou, abriu inteiro, antecipou as férias, e os professores, muitos que não tinham contato com tecnologia, a escola deu todo o recurso, criou uma equipe de suporte, tudo que a gente já falou, mas o importante é realmente a escola continuar cumprindo com sua missão, com seu bem maior, que é realmente a evolução do jovem, da criança, né? O aprendizado e tudo mais. Além do aprendizado que ficou online, também esses momentos das festas, né? Que fazem a diferença e se fazer presente na vida da criança e ter as crianças aqui com a gente. Eu acho que é um ano muito difícil, mas a gente só tem que agradecer mesmo a Deus por ter superado essa situação, mantendo a qualidade, se destacando como colégio e ouvindo os feedbacks, tendo o reconhecimento dos pais, dos alunos, que é a maior... É o maior retorno do nosso trabalho, né? Olha, eu acho que o senhor José Francis pode comemorar, porque os alunos do Colégio Unisus, na sua maioria, nem precisa fazer vestibulinho, já vai direto para a universidade, muitos aprovados, principalmente em medicina. Que felicidade, acho que orgulho para o colégio, né? Isso fruto do investimento nosso, nosso foco na metodologia nos alunos, e também nos investimentos junto com professores. E eu posso afirmar para você que durante a epidemia nossos professores trabalharam com muita seriedade e por isso nós estamos colhendo esse resultado hoje. Quase a maioria dos nossos alunos já passaram nas faculdades em São Paulo e nos cursos mais difíceis. E muitos de medicina, né? Quase todos.
E você sabe, hoje em dia, né, no colégio, você recolhe o fruto durante o ano. Quero agradecer os professores também pela data e também agradecer todo o corpo docente do Colégio Unisus pelo trabalho que foi feito durante a epidemia à distância, curso à distância, e prova disso esses resultados. Nosso secretário de Educação aqui da cidade de Suzano também comparecendo nessa grandiosa festa do Colégio Unisus. Secretário, a gente sabe que foi um ano atípico, porém eu acho que um ano para tirar como um aprendizado para todos nós, né? Eu acho que a gente chega nesse momento e o principal sentimento é gratidão. Não pode ser outro, né? Não que não possa haver festa, mas é uma festa regada à gratidão. E não só, tem que pensar em todo mundo que teve dificuldade esse ano, todo mundo que nos deixou, e fazer um agradecimento à vida deles, claro, com muita saudade que eles deixaram, mas de gratidão pela vida, por quem ficou, para continuar a batalha, para superar todos esses obstáculos. Então acho que essa festa é no sentido de agradecimento à vida, ao que fizemos, a como superamos. Esse é o sentido do Natal desse ano. Secretário, a sua expectativa pessoal em relação a 2021? Eu acho que ainda a gente continua enfrentando esse desafio, ele não termina agora, né? Não é que é 31 de dezembro que tudo acaba, pelo contrário, a gente vai continuar com esses desafios. Precisamos ser mais criativos ainda do que fomos esse ano. Em meados desse 2021, a gente espera um novo painel, uma nova perspectiva, né? E quem sabe, de verdade agora, a gente aprenda a se relacionar diferente com o planeta e com as pessoas. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Eu acho que a direção pedagógica, a Nathalie, vai concordar comigo. Um ano atípico, porém um ano que a gente sai fortalecido. Eu queria que você contasse um pouquinho desse seu sentimento como diretora desse colégio e o que, que você vai levar desse ano e o que, que você espera para 2021. Eu vou levar desse ano muito aprendizado, né? O trabalho em equipe se fez muito importante, né, com a ajuda de todos os nossos colaboradores, dos nossos professores que se reinventaram, se dedicaram muito mais do que eles se dedicam, né? Diante desse cenário de pandemia, a gente tira que todos nós precisamos nos colocar no lugar do outro, né? Ter empatia e que juntos somos mais fortes, né? Exatamente. O seu desejo para 2021 em relação ao colégio, a esses queridos alunos? O meu desejo é que todos tenham um 2021 de muita saúde. Amém. Com muita esperança e muita fé, juntos, em breve, né? O que nós desejamos. Sim. Né? É isso. E principalmente, criançada, estudar. Voltar 2021 com muita força para estudar, né, Nathalie? Porque ficaram bastante tempo em casa, mas nem por isso deixaram de estudar. Não, eles não deixaram de estudar, foram dedicados, né? Eles se esforçaram, se mantiveram presentes durante as aulas, participando, colaborando. Os nossos alunos estão de nota 10, viu, Anderson? Feliz Natal, meu amor. Obrigada. Para vocês também. Feliz Natal e um 2021 muito próspero.
quero agradecer a todos, em nome da família Unisus, da família do Colégio Unisus, em meu nome, a direção pedagógica, os coordenadores, professores, funcionários, todos que fazem parte do nosso colégio, fazem esse trabalho de educação, acreditam na evolução do jovem, da criança, acreditamos num Brasil melhor. Então eu agradeço a todos vocês, agradeço em especial os pais e os alunos que confiam no nosso trabalho, em especial os alunos que fizeram, que foram alunos muito especiais, mesmo à distância, os pais que em alguns momentos precisaram ajudar a escola e nos apoiar estando do lado desses jovens, parabéns. E 2020 foi um ano difícil, mas a gente superou com maestria, com excelência, tendo qualidade de ensino. Desejo a todos um Natal abençoado, iluminado, com muita fé, muita esperança, para que tenhamos um 2021 com muito sucesso, muita realização e muito melhor. Obrigado a todos, Feliz Natal!